Falas tu, igual. Manda começar. E tem martírio de chapéu, vais cantar sem chapéu. Faz quando destacar ninguém, faz quando destacar ninguém, pá, tem que ser assim. Claro, pois fico tudo vasilhoso, tudo maluco. Não, é só cantar sem chapéu. Não, com chapéu. Então, de noite, anda a dar seis chapéus de noite à porta. Nós de noite cantamos com o chapéu. É com o chapéu, mas não é dado. Eu não fiz a minha permanente, como é que vou ficar? Oh, mas isso foi na igreja, assim, à porta até fica bonito o chapéu. Não, não. Capucha, até se tivesse uma capucha, estava a trazer a minha capucha sempre. Mas que até vos descansava ou mas que não esqueça, que vai nos dar para trocar. Como se sabe, como se consta nesta freguesia, há o Emanta das Almas. Desde antigamente. Isto foi abaixo, uns anos, isto era para a rapaziada. Mas como a rapaziada desertou, tiveram os velhinhos que iniciar novamente esta tradição. Por isto, este grupo de madrugada, que anda de madrugada por as portas, é correr a população para que as pessoas acordem e para que rezem pelas almas que estão no outro mundo. Deu início a isto. E assim continuamos, e iremos continuar até quando puder. Por isso, vamos começar a nossa missão. Amém. Acordai que está dormindo, nesse sono é que estáis, que vos bate Deus à porta, vós
mundo se acabe. Choram os pais pelos filhos, e os filhos pelos pais. Choram mais da mesma sorte. Ai, Jesus, que dor tão forte. Choram a voz e a voz. Thank you.
os cabelos de Vênus foram em sangue ensopados, sangue que veio remir-nos dos nossos feios pecados. Vossos santos santíssimas faces sofrerão mil bofetadas, foram por duros algozes escarnecidas pisadas. Nossa puríssima boca vinagre pela amargoso as almas que
Perdão,
para o nosso nome de Maria. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso que é o reino,